vão ouvindo. Agora eu queria saber se o sopista consegue entrar dentro desse som dele. Se vocês envolverem o som dele, meus irmãos, aí tem assim, não estou empolgando a boca que ficou de novo. Vai entrando os irmãos que estão do lado dele, nessa fileira aqui, ó, enquanto eu já vou lá e vou descansar.